Pouco a pouco, os turistas retomam, voltam a viajar depois de meses de paralisação por causa da pandemia. E para acelerar essa retomada, o governo lançou uma série de políticas para ajudar o setor. As ações vão desde a qualificação dos profissionais, mais crédito para o turismo e protocolos que garantam a segurança de quem vai voltar a viajar. Neste hotel em Pirenópolis, cidade turística goiana, a higienização é constante para combater o coronavírus e atrair os hóspedes. Voltamos agora 15 de agosto com a ocupação de 60%. Isso significa que as pessoas estão ficando mais dentro do hotel, estão se sentindo seguros dentro do hotel. Em Maresias, no litoral norte de São Paulo, o movimento dos turistas já começou a voltar. Esse turismo de proximidade tem trazido grandes números aí e positivos para Maresias. Já o turismo de negócios e o turismo religioso retomam mais lentamente neste período de pandemia, segundo este representante de uma rede de hotéis. Sofrendo bastante pela questão da aglomeração, mas com uma demanda muito reprimida que deve voltar, inclusive porque aspectos da fé das pessoas. No primeiro semestre deste ano, o faturamento das atividades turísticas teve retração de 37,9% em relação ao primeiro semestre do ano passado. Impacto também nos empregos, com o fechamento de 364 mil postos formais no setor. Para ajudar o turismo a se recuperar, o governo federal uniu os setores público e privado, o terceiro setor e o Sistema S. São esperados resultados concretos até julho do ano que vem para preservar empresas e empregos, melhorar a infraestrutura dos destinos turísticos, implementar medidas de segurança contra a Covid-19 e incentivar viagens pelo país. O Brasil tem um potencial tão grande no turismo. Número um em recursos naturais do planeta, oitavo em recursos culturais do mundo. Essa é a nossa missão, é fazer com que esse potencial ele se torne realidade. O programa de retomada do turismo inclui um reforço de linhas de crédito para empresas do setor e a oferta de cursos de qualificação para os trabalhadores. Também foi lançada uma campanha para promover destinos turísticos nacionais. O presidente Jair Bolsonaro lembrou desafios enfrentados pelo setor de turismo e afirmou que é hora de mudar. Eu fico preocupado com o pessoal do turismo, empreendedores, da forma como eles lutam para vencer obstáculos e barreiras no Brasil. Vamos buscar fazer a nossa parte, mas não depende muita vez de mim apenas. Depende do parlamento, depende do governo estadual.